Olá pessoal, muito bom dia para vocês. Hoje é dia 13 de novembro, é uma quinta-feira. Nós estamos falando aqui direto da Vila Madalena em São Paulo, abrindo mais um episódio dos diálogos dessa série de 2014. É muito bom estar aqui de novo. Como eu disse, no estúdio novo que a gente recém inaugurou há pouco tempo atrás. Estamos fazendo aqui, acho que o quarto episódio que nós estamos fazendo aqui nesse cenário. E, bom, de antemão eu quero agradecer todas as mensagens que eu tenho recebido. Algumas simplesmente incríveis, assim, com histórias maravilhosas do impacto que os convidados que passam por aqui têm com as pessoas que acompanham o diálogo. E eu acho que hoje não vai ser nada diferente, até porque você veio aqui, a minha convidada de hoje está aqui na minha frente, eu já vou apresentá-la. Ela veio aqui porque três das pessoas que acompanham os diálogos já mencionaram para mim que adoram o teu trabalho. A última delas foi a Laura, que teve, ela simplesmente me intimou em trazer você aqui. E como eu obedeço quem acompanha a gente, você está aqui, eu fico muito feliz. A Laura, aliás, ela tem uma história muito mais impactante aqui comigo, porque ela me mandou um relato há um tempo atrás das transformações que ela está vivendo. Um relato corajoso, assim, demais, porque agora a gente se conhece, a Laura esteve aqui, me visitou aqui alguns dias atrás. Mas o relato que ela mandou realmente foi muito corajoso e a mudança que ela está fazendo na vida dela é muito, muito incrível. E acho que o episódio de hoje tem tudo a ver com isso. A gente, quem nos acompanha sabe, a gente abriu uma série que a gente chamou de Gente que se Transforma e que acaba com essa sua própria transformação, transformando o ambiente, outras pessoas, enfim. E a convidada que eu tenho aqui hoje, que é a Francine, que está aqui comigo. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Eu acho que a sua história não é diferente, né? Você, muito pelo contrário, você está num processo... Eu tenho te acompanhado desde a primeira menção que fizeram para mim aqui. Eu tenho te acompanhado alguns dos seus vídeos. É um tema que está intimamente ligado comigo. Você vai saber por quê, a gente vai conversar. Mas, em primeiro lugar, queria te dar as boas-vindas. Obrigada. É um prazer enorme ter você aqui. Também. Está sendo ótimo já nesse comecinho estar aqui também. Eu queria começar esse papo, você acho que tentando resgatar um pouco da tua história, porque eu sei que você é jornalista, enfim, e eu queria tentar fazer um relato rápido disso. Quem é a Francine? Acho que antes de eu ser jornalista, eu sou uma menina do interior. Daqui de São Paulo? Não, é, do interior de São Paulo, uh-huh. São José dos Campos, é uh-huh. minha cidade. Que não é assim tão interior, uma cidade já grande, bem desenvolvida. Mas a minha mãe é de uma cidade muito mais de interior e eu acho que eu bebo muito dessa fonte caipira da família, do lado materno da família. Então, assim, eu vivi em São José dos Campos até os meus 17 anos. Aí eu fiz aquele percurso meio basicão, assim, da classe média, que é prestar vestibular e entrar na faculdade. Eu entrei com 17, nem fiz cursinho. Então, eu era uma criançona quando entrei na faculdade. Jornalismo. Eu fiz jornalismo na ECA. Na USP, eu tinha uma ideia, assim, acho que bastante idealizada do que era ser jornalista, né? Eu lia um pouco de jornal e falava, nossa, eu quero escrever essas coisas também, eu quero denunciar, eu quero meter o pau nos caras. Era essa a minha intenção, assim, de, né, vou estudar jornalismo, vou ser jornalista. Mas o curso não tem quase nada a ver com a realidade, né? É uma coisa... Então, quando eu terminei o curso, eu não fiz estágio, não fui trabalhar enquanto eu estava na faculdade, até porque era meio que essa a orientação que eu recebia de casa. Não, primeiro você estuda, depois você trabalha. Aí eu fiquei um pouco chocada com o que eu encontrei. Assim, não era bem o que eu estava esperando. Você foi para o jornalismo, foi direto para... Foi trabalhar em editora? Não, eu tive que voltar para o interior, porque não foi assim, então, terminei o curso, consegui trabalho. Então, eu dei uma recuada, voltei para casa para parar de gastar, né? Porque minha mãe me bancava aqui, né? Moradia, pá. Então, eu voltei para casa para diminuir a despesa e começar a procurar trabalho de lá. E aí, eu comecei trabalhando lá. Em São no José? Jornal da cidade, é. Ah, tá. Você começou em São José, então. Foi. Mas não durei muito lá, não, porque eu vi que o mercado de jornalismo lá quase não existia. Dei um jeito de voltar para São Paulo de novo. E eu fiquei pipocando bastante, assim, buscando coisas que me interessavam, fazendo coisas que não me interessavam, mas era o que pintava. Eu fiquei bastante tempo meio perdida, assim, sem saber direito para onde eu ia, não conseguindo fazer o que eu queria fazer e tal. Mas sempre com o desejo de trabalhar com esse tema da saúde, que já era o tema que eu tinha escolhido na conclusão do curso, né? No trabalho de conclusão do curso. Na faculdade, isso já te atraiu? É, já foi sobre alimentação, meu TCC.
Então, eu já tinha meio que definido, assim. Embora eu tivesse escolhido esse curso pensando em política, porque era o tipo de coisa que mais me chamava atenção em jornal, chegou no fim do curso, eu entrei no que o pessoal da área chama de tema light, embora hoje eu já ache que não. Nem um pouco light. Pois é, mas era visto dessa forma, então eu acho que eu quero brincar com esse negócio de comportamento para a saúde. O que me levava a me interessar por esse tema é que, por algum motivo que deve ter a ver com zilhões de coisas na minha formação como pessoa, mas me incomodava que as pessoas não soubessem se cuidar e eu queria participar de alguma forma da ajuda assim, que elas poderiam receber para se cuidar melhor. Então, a alimentação foi uma coisa que, para mim, foi muito visível. Que as pessoas comiam qualquer coisa e o que tinha disponível para comer não era muito legal. Então, como assim a lanchonete da faculdade não oferece uma alimentação melhor? E como assim as pessoas topam comer o que tem e não se preocupam? E como assim elas não planejam o que elas vão comer mais tarde e não tem nada na geladeira, sabe? Tudo isso começou a gritar, assim, na minha cabeça. As pessoas têm que se cuidar porque, meu, elas vão ficar doentes depois, assim. Eu, na minha equação, eu gosto muito daquele livro do Jeanette, como que chama? Que ele fala dos juros, do futuro. Do Eduardo Jeanette, economista. É. Como é que chama aquele livro não, dele? Não me lembro. Eu tenho um livro de poesia. Valor da Manhã, não é isso? Valor da Manhã. Ah, tá. Acho que é. Porque ele fala dessa equação que a gente tem que fazer meio que diariamente, assim. Eu vou gastar hoje e seja o que Deus quiser amanhã, ou eu vou poupar hoje porque eu quero ter amanhã. E isso faz todo sentido para mim, porque eu sempre pensei, não, eu vou poupar hoje porque eu quero ter amanhã. Para tudo, sempre pensei desse jeito. Que é meio na contramão do que as pessoas pensam, não né? Não sei, mas eu enxergava as pessoas se alimentando dessa forma, assim, descuidada. Eu falava, meu, você não tá pensando no amanhã? E eu sempre estava pensando. Então, para mim, era muito chocante isso. E na tua carreira, você chegou a tocar esse tema durante a carreira de jornalista? Eu tocava quando eu tinha oportunidade. Assim, por exemplo, eu fiz um jornal de uma escola lá da minha cidade, porque eu fiquei lá. Eu dava um jeito de enfiar esse tema lá no jornalzinho para falar como é que as crianças estavam comendo na escola. Eu sempre, se eu tinha um jeito, eu trabalhava com esse tema. Entendi. É, a escola, você falou da universidade, agora você fala da escola. De verdade, ela não tem isso na pauta, né? Porque a lanchonete das escolas normalmente é que, assim, o tema, na verdade, está crescendo, está vindo, né? Acho que lá pelo começo dos anos 2000 começou a aparecer matéria, né, de jornal falando das escolas particulares, as escolas mais ricas de São Paulo começaram a ter umas iniciativas de colocar os alimentos mais saudáveis na cantina, fazer restrições aos mais junkies. Aí depois, na rede pública, isso começou a acontecer. Aí agora tem um projeto federal, no governo federal, de melhorar a alimentação na rede pública, de fazer compras obrigatórias ou favorecidas. Acho que tem um incentivo, não lembro bem se é obrigatório ou se é um incentivo, mas assim, tem um fomento ao uso dos alimentos da agricultura familiar na alimentação escolar. Então, é um negócio que vai crescendo. Vai começar. Então, não é que não existe a preocupação. Ela tá chegando. E você passou por veículos importantes? Que você, acho que você o mais importante foi a revista Época, onde eu fiquei quase 5 anos. E o que te fez se descolar dessa trajetória jornalista? É que a Época, que foi o meu último emprego, né, na mídia, foi a única experiência de verdade que eu tive de mídia, porque eu fiquei freelando muito tempo, fiquei pouquinho em redação, aí fiz outra coisa. Eu não tive uma carreira muito estável, assim, como repórter. E aí, quando eu entrei finalmente numa redação, putz, agora eu sou repórter de revista, agora eu tô na grande mídia, agora é de verdade. E eu já tava meio velha quando eu entrei. Você tá de sacanagem comigo, né? Não, eu já tava com 30. Você tá de sacanagem comigo. Não vamos entrar nesse assunto, pelo amor de Deus. Eu já tinha feito tantas outras coisas que, para mim, na verdade, foi meio difícil me adaptar naquele ambiente. Primeiro porque eu tava super acostumada a trabalhar em casa. Claro. E é tão melhor trabalhar em casa, pelo menos para mim. Eu sei trabalhar em casa, eu tenho disciplina. Eu consigo cumprir horário, sabe? Cumprir meta, cumprir prazo. Eu trabalho direitinho em casa. E pra mim é muito mais confortável porque eu consigo comer direito, porque eu consigo dormir na hora que eu quero dormir, acordar na hora que eu quero acordar. Tipo, termino o café da manhã, vou trabalhar. Dou 2 passos, tô indo trabalhar. Não pego trânsito. Eu acho uma maravilha trabalhar em casa.
embora eu fique bastante sozinha, eu ainda acho mais confortável do que ter que me deslocar para uma redação, trabalhar num lugar barulhento, que tem um monte de gente te interrompendo o tempo. Eu detesto esse esquema. Então, para mim, foi... Ah, eu tenho que trabalhar aqui mesmo. Foi pesado. E, assim, ter que fazer coisas que você não acredita, tem aquelas abordagens que você fala, puta, mas cadê o jornalismo aqui? Virou um editorial essa matéria. Tinha muito isso. Então, eu fiquei meio... Pô, mas... É assim, então, que é ser repórter de grande veículo? Não, acho que não curti. Mas ficou 5 anos. Né? Fiquei 5 anos, porque, assim... Claro. Eu ficava meio brigando com isso. Tá desconfortável, mas... Pô, Francine, você tem que dar um jeito de se adaptar nesse negócio aqui, porque é o que tem. E passados 5 anos, eu achei que, né... E essa decisão foi incubando, né? Essa decisão de se afastar? Assim? Não, eu não estava pensando em me afastar, eu estava tentando me adaptar. Estava tentando dar um jeito de gostar daquele negócio, de fazer direito, porque, assim, eu não me adaptava tão bem, não gostava muito. Aí tinha uma certa resistência interna de, mas eu não quero fazer isso. Então, eu acabava não fazendo, não entrando tão de cabeça nas coisas e tal. Consegui fazer coisas bacanas, mas era sempre meio que uma briga, assim. Então, eu passei esse tempo todo lá, tentando ser a pessoa que tinha que ser para trabalhar nesse lugar. Mas aí chegou uma hora que, na verdade, no final, eu consegui conquistar um espaço ali que eu falei, putz, acho que agora eu consigo fazer, porque consegui esse lugar aqui que eu pedi, me deixa fazer isso aqui? E aí eu falei, agora eu vou começar a fazer minhas pautas. Vou falar mais de alimentação, vou falar de... Agora vai dar. E eu comecei a me animar. Fiz várias coisas legais, uma depois da outra. Mas aí quiseram que eu mudasse de novo. Eu falei... Ah... Mas agora que eu comecei a sentir o gostinho de fazer o que eu gosto de verdade, vocês querem que eu abandone? Desculpa, não vou abandonar. Esse espaço, na tua experiência organizacional, ele... Porque, assim, olhando agora, fica bem fácil. A gente olha os seus vídeos, a gente vê que você transpira aquilo que você faz, né? Você simplesmente é você ali integralmente. O que será que acontece com as organizações que não deixam as pessoas realmente serem quem elas são e se autoempreender dentro das organizações? Eu não sei te explicar. Eu tentei entender, assim, mas também chegou uma hora que falava... Foi aí que você se desconectou. Não preciso mais entender isso aqui, mas eu ficava tentando. Poxa, eu tenho facilidades que não estão sendo aproveitadas. Uhum. Mas estão querendo que eu explore coisas que, na verdade, em mim não são tão... Uhum. Não são tão eu. Claro. Eu achava que eu tinha habilidades que podiam ser mais bem exploradas e que eu queria usar, mas não tinha muito espaço para elas. Ou eu não conseguia torná-las prioridade. Então, bom, eu sei que quando eu saí, eu estava sentindo que eu tinha coisas que eu precisava usar. Eu desconfiava que eu tinha facilidade para trabalhar com vídeo, mas eu nunca tinha experimentado de verdade. Lá na revista, a gente estava começando a pensar no assunto. Vamos tentar fazer uns vídeos, mas a coisa não emplacava, não andava. Não sei te dizer, questões lá da organização. Mas eu falei, eu acho que eu vou me dar bem se eu fizer vídeo, porque eu tenho um negócio que na infância, lá na adolescência, eu fiz teatrinho e o pessoal gostou, o pessoal dava risada, eu era engraçada. Eu acho que eu tenho isso ainda. Se eu puxar, eu acho que vem. Vai vir. Foi meio isso, assim. Mas aí você acordou de manhã e falou, chega? Não. Ah, bom. Não. Conta. Não, na verdade foi um conflito interno ali que... Dentro da empresa? É. Não, comigo. Com você mesmo. Não, é de mim com a empresa. Entendi. Fala, meu! Não, não pode mas falar. Foi esse impasse, assim. Eu tinha começado a fazer o que eu queria fazer e falaram, mas na verdade agora abri um buraco aqui que eu acho que você precisa cobrir. Eu não vou cobrir buraco, sorry. Não, mas é que só tem você pra cobrir. Não vou cobrir buraco. Tchau. Tô indo embora. tô indo pra casa. Bom, e aí, mas é que não foi assim, não, no dia seguinte eu criei o canal. Então, assim. Mas essa decisão foi assim, né? Você rompeu com é o teu trabalho atual. A vontade de fazer o que eu realmente queria fazer foi crescendo. Uhum. E eu fui ficando mais infeliz lá porque era a vontade de fazer uma outra coisa que crescia e a percepção de que ali não dava. E na hora que você tem a oportunidade de tocar essas coisas, de verdade você experimenta, você vê o quão feliz você fica. É. E depois se te tira o pirulito da boca do neném. É. Né?
Aí ele dura e chora, né? É, fala, pô, vou voltar lá pro calabouço, desculpa. Claro. Pra que eu vou lá voluntariamente? Claro. E aí, você parou, voltou pra casa e... Voltei pra casa e fiquei naquele limbo básico que as pessoas ficam quando saem de um trabalho estável ou... Carreira. Pseudo estável. Carreira, sucesso, acho que no mercado bom veículo. Da de mídia hoje não tem nada estável mais, é tudo não, falso. Mas aí fiquei fazendo frilas, né? Já corri atrás de alguns frilas meio que também para tapar buraco, ganhar uns troquinhos. E enquanto eu pensava como é que eu ia desenvolver o que eu queria, olhando para o mercado, eu falava, tem alguma mídia aqui que me ofereça a oportunidade de fazer o que eu quero? Eu achava que não enxergava nenhuma. Eu falava, não vai dar então para voltar para esse mercado. Eu não tive vontade nenhuma de bater na porta pedindo emprego, assim, nenhuma, zero vontade de pedir emprego em qualquer lugar. Sim, porque também mudar de veículo não é a solução. Então, né? Não, eu achei que era trocar seis por meia dúzia. Uhum. Então, fiquei fazendo essas filhinhas e tratei de entrar no mestrado, que enquanto eu estava na revista, eu já estava indo atrás disso. Então, no que eu saí, passei lá pelo processo seletivo, entrei, então, em 2012, né, que eu saí em 2011, em 2012... Francine entra no mestrado, passa a ser isso a novidade. Bom, enquanto eu vou estudando, acho que daqui eu tiro algumas ideias. Do mestrado que eu vou fazer. Na área de nutrição, né? Nutrição e saúde pública, que eu também não tinha a menor ideia do que era. O nome do curso e o que eu imaginava que ele era não correspondia ao que era de verdade. Nunca corresponde, eu acho. Era todo mundo nutricionista, menos tá. Eu. Tava todo mundo na área de nutrição. É. Ah, quer dizer então que é um mestrado voltado para quem é nutricionista? Ah, quem é da comunicação? Então não teve nada pensado para quem é da comunicação? Ah, me ferrei. Mas aí você foi, né? Você se meteu as caras, né, nessa história. Fui lá, penando para descobrir o caminho. Aham. Fez mestrado? Terminei. Aham. E a história do canal, Francine? Como é que veio essa história genial? Então, tá assim, não é que eu tipo, fui fazer os freelas e esqueci. Eu já tinha um blog, uhum. E aí eu ressuscitei ele, porque ele estava meio apagado, porque eu estava fazendo as coisas na revista. Eu tinha uma coluna na revista também, que era, na verdade, o que eu mais gostava de fazer. Porque era um trabalho quase que independente, ninguém dava pitaco nele, eu fazia do jeito que eu queria, não tinha editor para isso. Então, ali eu era feliz, na coluna. Mas aí eu saí de lá, perdi a coluna, perdi o público, perdi a divulgação. E aí eu peguei aquele blogzinho que eu tinha lá escondido e fui tentando reavivar ele, tentando divulgar, mas estava pequenininho ainda. Falei, putz, como é que eu faço, hein? Porque eu não tenho mais a Globo.com para claro. Me divulgar. Claro, mídia de massa. Né? E eu estava percebendo que vídeo era um negócio que estava indo bem, e aí fui pedir dicas para as pessoas, o que eu faço para o blog andar mais, né? Crescer, chamar atenção. E aí falei, eu acho que se você trabalhar com vídeo... pode dar certo. Meu marido também já me falava, meu, você com certeza vai se dar bem com vídeo, porque ele via em mim algumas coisas, que, tipo, maneira como eu lia, eu era engraçada na visão dele, a gente já tinha feito uns videozinhos, eu e ele também, e eu falava super fácil com a câmera. Seu marido tá nessa área e faz o quê? Ele é produtor de TV, então ele entende um pouquinho, ele já trabalha com rádio também, então esse negócio de saber falar, para ele é muito claro. Ele falou, meu, você sabe falar, você vai se dar bem com a câmera, não tem erro isso, eu tenho certeza disso. Então ele me incentivou, não, se você quiser eu te dou umas dicas aí e você faz. Então... mas eu achava, mas para eu fazer vídeo eu vou precisar de uma equipe, não vou? De um cara para operar a câmera, de um cara para iluminar, de um cara para não sei o que lá. Ele, ó, você vai ter que achar um jeito de fazer sozinha, porque você não tem equipe. Mas dá para fazer sozinha. Você vai precisar de um tripé, descobrir onde é que você bota essa câmera. E aí ele foi me ajudando a achar, assim, como fazer. Mas a gente faz assim, eu faço com o mínimo do mínimo do mínimo necessário. Uhum. Isso aqui, que você tem aqui, para mim é um sonho... sonho de consumo. Muitíssimo longe. Mas eu não tenho a sua cozinha, né? Que é muito boa. Que era jeito. O que eu tinha. É, e né? Você aproveita muito bem. Então, aí... primeiro, na verdade, eu me testei mais no vídeo, porque a gente começou a fazer uns vídeos com a bike. Ele comprou uns suportezinhos para colocar a câmera na bike. E a gente saiu fazendo o vídeo... Ele de câmera, com mais uma câmera na minha bike. Era... o microfone era o foninho do celular.
E a gente saía fazendo crítica das ciclovias que não estavam no patamar que estão hoje, estavam muito mais precárias. Porque é isso, você também é ciclista, né? Eu sou ciclista, ele também. Então a gente fez esses vídeos, a gente fez, acho que dois. A gente pegava final de semana, saía de bike com as camerinhas na bike e eu ia falando, e eu ia fazendo umas tiradas engraçadas. A gente já gostou de mim nesses vídeos. Ah, pô, acho que rola, hein, eu fazer vídeo, assim. Mas até então eu não sabia fazer nada. Ele que estava começando a editar e tal. A gente começou a bolar esse projeto de fazer os vídeos da bike, mas ele não andou muito, porque daí chegava o outro final de semana, a gente não estava com saco, queria descansar, e daí ele tinha um puto trabalho para arrumar tempo para editar o vídeo depois. E meio que não andou. Eu falei, quer saber? Acho que eu vou fazer os meus, hein? Você tomou a iniciativa. Eu falei, agora que eu acho que eu me dei bem ali, acho que eu vou fazer. Um dia que ele viajou, é agora. Vou entrar no parque de diversões. Eu armei uma gambiarra, porque eu não tinha tripé, não tinha as coisas ainda. Eu tinha meu celular, que tinha câmera. Uhum. Era um celular novo ainda. E eu catei um dos suportezinhos de colocar a câmera na bike, que a gente usava. Acho que era um iPod, um celular e uma Canon, que eu não lembro como é que a gente prendia. Então, catei um dos suportes de pôr na bike, prendi no pé de uma cadeira, botei a cadeira de pé para cima, empilhei, acho que era uma cadeira, um puff no meio e a cadeira com os pés para cima. E botei o suportezinho, porque o suportezinho vai no cano aqui do guidão, né? Uhum. Então botei e deu certo ali no pé da cadeira. E virou o tripé. Virou quadripé, né? Porque cadeira de quatro pés para cima. Eu falei, consegui fixar a câmera aqui na altura que... Show! Liguei e fiz lá minha granola. Na frente da câmera, na pia mesmo, da cozinha e tal. E eu falei, de fato eu sei falar pra câmera. Só tem que corrigir a luz, porque a luz que tá entrando da janela tá estourada. E ele veio assistir e falou, mas sem microfone não rola. Você não se atreva a publicar um negócio desse sem microfone. Então aí a gente foi atrás do microfone, foi atrás do tripé, comprou a persiana pra cozinha e pronto. Resolveu. Tá feito. Temos certo. Um cenário. E... O nome do Campo à Mesa surgiu que momento nessa história? Eu acho que eu sou ruim de nome. Eu pensei em muitos nomes antes desse. Eu nunca fiquei satisfeita. Mesmo quando eu cheguei nesse, que eu achei que esse era o melhor que eu tinha conseguido. Eu falei, não sei se vai dar certo esse nome. Foi bom, né? Você achou? Eu achei. Vou até mostrar para a turma aqui. Ó. A Francine tem aqui o blog, que está aqui, do campoamesa.com.br. Esse aqui que vocês estão vendo. Canal do Campo à Mesa. Canal do Campo à Mesa. Canal do Campo à Mesa.com.br. Vocês estão vendo aqui. E tem. Bom, aqui está indexado as coisas, mas tem o canal do YouTube também, que é canal do Campo à Mesa também. Eu não sabia se esse nome era bom porque ele é comprido. Ah, no YouTube é do Campo à Mesa. Não é tão fácil de transformar num logo, enfim. Mas ele tem um significado importante que eu queria transmitir. Fale. E aí era assim, eu pensei nesse slogan, que é essa frase, né, que também virou um bordão, assim, que eu repito muito nos vídeos. Eu pensei nela primeiro. E aí eu precisava de um nome que combinasse com essa frase. Você é o que sabe sobre o que come. Você é o que você sabe sobre o que come. Porque o slogan para mim era importante porque eu queria transmitir que, como eu sou uma jornalista e eu trabalho com informação, o que eu tenho de recado mais importante aqui... É que eu quero que você tenha acesso à informação suficiente para você tomar decisões melhores. Então, o que importa para mim aqui é a qualidade da informação que você vai receber ou que você vai procurar. Essa é uma essência que você traz? É de família? Tua família tem essa preocupação? De onde vem essa... Com alimentação? Com alimentação? A minha mãe tinha. Uhum. Eu bebi muito dessa fonte materna para isso. E tenho uma tia, irmã da minha mãe, que também participou bastante da minha formação como comedora na infância. Eu acho que no interior também a gente tem acesso a certas coisas que talvez não capital. A minha mãe, eu não sei se ela teve algum tipo de orientação formal, assim, se ela lia muito sobre, isso eu não sei te falar. Mas eu sei que o lugar onde ela cresceu, que era a roça... Ela comia comida, que hoje a gente fala que é comida de verdade, como padrão. Era isso que ela conhecia.
Então, acho que isso ajuda a você perceber os contrastes quando você muda de ambiente, que foi o que aconteceu comigo, de certa forma. Que assim, eu cresci em São José dos Campos, eu fui muito bem alimentada até os 17 anos, a gente tinha empregada que facilitava, que fazia comida para o almoço todo dia. E minha mãe também tinha uma coisa assim... não vai comer muito doce. Ela botava restrições. Refrigerante só podia final de semana. E ela sempre fazia feira, trazia um monte de fruta, sempre tinha salada. Então a alimentação era super bonitinha lá em casa, assim. Tudo do mais natural. A gente não tomava chocolatado, a gente achava horrível, porque era muito doce. Então já, meu paladar foi educado. E aí, quando eu saí de lá para fazer a faculdade aqui em São Paulo, eu percebi o contraste. Nossa, as pessoas aqui comem mal, né? Bem mal. E eu comecei a comer mal porque eu não sabia cozinhar. Isso foi uma percepção, assim, séria que eu tive. Meu, peraí, a minha mãe me ensinou a comer direito, mas ela não me ensinou a cozinhar. Como é que faz pra eu continuar comendo direito como eu comia antes, se eu não sei cozinhar? Não tem ninguém pra comer, não tem empregada aqui em São Paulo pra mim. Aqui eu tenho o bandejão da faculdade que salvava o almoço. Aí eu tinha que me virar no café da manhã, tinha que me virar no lanchinho da tarde, tinha que me virar no jantar. E o que, que eu jantava nesse período que eu, putz, não tô mais na casa da mãe? Comecei a comer as mesmas porcarias que todo mundo comia, que eram baratas e que eram fáceis de fazer, do tipo miojo, do tipo hambúrguer congelado, do tipo salsicha. Uau. Falei, meu, não posso viver de comer isso. E aí? E aí a percepção de, se você não sabe cozinhar, você se ferra. É verdade, né? Hoje em dia você acaba caindo no tradicional, né? E a totalmente. Minha mãe não só ela dava valor muito para a alimentação natural, como ela dava valor para plantar também. Depois que ela se aposentou, ela tinha duas hortas. Tinha um terreno na esquina de casa que estava vazio, largado, de uma família que não estava usando o terreno. Ela ligou, escuta, posso usar seu terreno, transformar numa horta? Ela usou o terreno inteiro, plantou um monte de coisa lá. Que legal. Catou a chave do portãozinho e ela tomava conta daquilo ali. Mas nem era comunitária, não, que agora, né, virou hype aqui em Sampa, horta urbana e tal, mas era dela. Nenhum vizinho foi lá se interessar para participar. Era dela aquela horta. E ela tinha uma chacrinha, uma pequena, um terreno também na beira de uma represa lá que ela plantava. Ela ia lá todo final de semana. Era o que ela mais curtia fazer depois que se aposentou. Então tem uma origem aí, né? Esse interesse, né? Como é que é a tua alimentação hoje? Assim, como é que você tem uma linha de alimentação? Não, você... eu acho que eu como comida bem normal, assim, da cultura brasileira. Eu tenho almoçado em casa, que é uma coisa nova pra mim, porque desde que eu vim morar aqui, eu sempre almocei fora. E eu não sou, assim, não cozinho super bem. Ainda tô num processo longo de aprendizado na cozinha. Assim, eu quebro galho, faço algumas coisas mais básicas. Sopa é fácil de fazer, então eu consigo fazer bem. Mas assim, o meu feijão ainda não é o feijão, sabe? Não é um feijão que eu teria orgulho de servir para alguém. Mas as coisas que você compartilha, pelo menos as que eu vi, elas trazem de verdade uma... Elas brotam de você, a minha leitura como seu telespectador. Os temas que eu trago? Elas brotam de você, né? Da tua... Porque elas brotam de verdade, assim. Não parece que você está lendo um script ali, nada que você não acredite piamente, assim. Como é que é isso? Não, eu tenho um roteiro, mas que fui eu que fiz, então... Sim. Saiu de você, né? Sim. Só um pouco que eu... Bom, eu como pão. Eu não tenho nenhum desse negócio sem glúten. Eu não tenho problema com glúten. Eu como um monte de pão. Eu já não tomo leite, porque com a lactose, sim, eu tenho problema. Eu tenho feito iogurte em casa, que eu descobri que é uma coisa fácil de fazer. Como carne, como frango, como peixe, como camarão. Salada, muita. Então, eu vim, assim, à medida que eu mergulhava nesse tema, eu vim aprendendo mais também, né? Uhum. Então, eu vou fazendo modificações pequenas na minha alimentação de acordo com as coisas que eu aprendo. Uhum. Mas sempre teve, assim, eu mantive, acho que o básico que eu aprendi em casa, que é sempre ter salada, sempre ter vegetais, sempre ter frutas. Isso sempre tem na minha casa. Não existe eu ir fazer compras de supermercado, ir numa feira e não trazer fruta pra minha casa, assim. Alguém me perguntou outro dia, o que não pode faltar? Fruta, cara, tem que ter, sabe? Em restaurante, quando eu vou, sempre procuro também, não tem vegetal nesse prato? Fico meio brava com isso, assim. Procuro fazer um negócio equilibrado. Eu vi dois episódios recentes teus,
Na hora que eu decidi fazer o convite para você, eu peguei dois episódios aleatoriamente lá e assisti. Um foi que você fala dos nuggets, você traz essa história dos nuggets, e o outro foi, acho que da água de coco, se eu não me engano. É, acho que foi da água de coco. Você pega, enfim, o coco in natura ali, e pega mais alguns tipos de água de coco de caixinha, congelada, enfim, e essa... O que que vem primeiro? Vem primeiro o episódio ou a tua constatação de que aquela história é aquilo mesmo? Como é que é essa história? Bom, depois que eu já tinha feito alguns vídeos, aí eu começo a procurar temas. Mas eu posso voltar um pouquinho? Pode. O primeiro que eu fiz, que foi o dos iogurtes no morango. Contrário, morangos no iogurte. Esse era um incômodo meu antigo, tão antigo, que ele estava no meu TCC, que é de 97. Veja só. Olha isso. Esse negócio de os iogurtes terem sabor de fruta e terem cor de fruta e não terem fruta, já era um incômodo meu, assim, secular quase. Então foi o primeiro tema, porque ele tava no DNA já. Então foi o primeiro tema, eu nem pesquisei. Eu pari esse tema que já tava em mim fazia tempo. Tava na tua vida já. Né? O da granola, que acho que foi o segundo, foi até o piloto que eu fiz em casa com a gambiarra, né, do quadripé. Também, porque eu já estava fazendo... O negócio da granola foi assim, eu comia, na época da faculdade, eu comia muito cereal de milho, né, de flocos de milho, porque eu estava ouvindo muito, a mídia falava muito fibra, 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 e eu comia isso, e depois de um tempo eu descobri, pô, mas isso aqui não tem fibra. Me enganaram. Então, assim, eu fui descobrindo as coisas aos poucos. Aí eu falei, então comecei a comer outro tipo de granola. Aí eu comprava muito esses sacões de 1 quilo. Mas aí, depois de um tempo, comecei também a perceber que eles eram muito doces. Mas eu não quero comer um negócio que tem açúcar. E aí eu percebi que quase não tem granola sem açúcar. É muito raro. Então eu comecei a me incomodar. Como que droga que não tem pra comprar um negócio decente? Fazer a minha. Foi assim. Eu comecei a fazer a minha e vi que era muito melhor. Aí pronto, daí veio a ideia de fazer o vídeo da granola. Que eu falei, nego, faz a tua, que é tipo... Muito mais fácil. É melhor, é mais gostoso, é mais nutritivo, é mais tudo. Aí eu comecei atrás de temas que... Aí é só entrar no supermercado e olhar e pegar a embalagem e ler, você já vai montando a lista de temas que dá pra falar, porque a quantidade de... Não falta. Coisas terríveis que tem lá... Não falta. Não. E no caso do coco, eu tinha já provado água de coco fazia tempo. E eu tava falando, será que tá tão ruim quanto? E putz, cara, teve gente que me disse que melhorou nada. Tá horrível esse negócio. Então, era também uma coisa meio antiga que eu tinha esse incômodo. Eu não entendia como as pessoas podiam apreciar aquele treco. Que pra mim era tão ruim, tão nada a ver com o natural. Não é possível. Não, juro. Não é possível. Você toma água de coco de verdade, toma de caixinha, você acha que é ok? Não posso aceitar uma coisa dessa. Mas as pessoas, eu acho que de uma forma geral, à medida que elas vão se alimentando mal, elas vão perdendo um pouco essa sensibilidade, você não acha? Se ela deixa de comer o natural e se acostuma com o artificial, eu acho que perde sim. Eu acho que as bebidas adoçadas têm muito esse papel de desacostumar o seu paladar das coisas naturais, né? Então, suco industrializado, eu acho que é um grandíssimo inimigo da boa alimentação, justamente porque ele atua no desequilíbrio do teu paladar, ele estraga teu paladar. Você esquece como é que é o sabor de verdade das coisas. Nem limonada hoje eu adoço direito, eu prefiro misturar com abacaxi, que fica maravilhoso. Não tem por que adoçar suco. A minha experiência com a alimentação nos últimos, acho que 1 ano e meio, assim, tem sido dramática, porque eu perdi, eu acho que uns 20 quilos de lá para cá. E o meu corpo se ficou cada vez mais sensível, né? E o que acontece comigo hoje, e por isso que eu tenho tanta ligação com o que você faz, eu quando vou me alimentar, eu entro na cozinha e fico olhando para os alimentos, assim, eu espero eles conversarem comigo. E de verdade, tem certas coisas que eu não consigo comer mais ou beber mais. Tipo água de coco de caixinha. Se você subir aqui na cozinha, você vai ver que tem coco in natura. Dificilmente a gente compra caixinha. Porque não é porque não consigo mais tomar, de verdade. O meu corpo não fala mais com aquela história.
A mesma coisa os sucos industrializados, mesmo os orgânicos engarrafados eu não consigo tomar mais. Você não acha que é isso um pouco que está faltando? As pessoas tomarem consciência de que o corpo fala mesmo, de que, assim, você sabe o que você precisa, você não precisa entrar nessa onda toda de propaganda, movimentos e... Não só o corpo fala, né? Essa história toda que a gente está falando, puxando esse histórico de um momento em que eu decidi que eu não queria mais trabalhar na redação porque aquilo lá não era eu e eu queria ser eu. E assim, isso para mim era muito forte. Começou a me dar uma certa depressão até o fato de eu não estar sendo a pessoa que eu queria ser, que eu acreditei que eu podia ser. Então é o corpo e a tua alma também que fala se você... Aquela história, né? Se você ouve sua intuição, se você presta atenção no que você mesma está dizendo para si... A coisa muda de uma maneira. Então, no caso da alimentação, que a gente, as pessoas vão se entregando para uma coisa mais mercadológica, que é o mercado que está te oferecendo, começa, mas prefira esse aqui que é muito mais gostoso, ou prefira esse aqui que é muito mais prático. Não vá para a cozinha, porque ir para a cozinha é uma coisa humilhante depois de você passar o dia inteiro no trabalho lá, né? Assim, olha o cenário. Você passou o dia inteiro num emprego que não é exatamente o que você quer fazer. Que você está deixando de fazer coisas que são você, você está doando o seu... Doando, não é nem vendendo, você está doando em grande parte o seu tempo para o cara que te emprega em nome de uns troquinhos que você ganha no todo mês para poder fazer sua compra no supermercado e comprar comida de mentira. Meu Deus! Tá tudo errado! Meu Deus! Então, assim, não é uma vida muito legal essa, assim, sabe? Eu acho que... Cara, para mim é muito claro, eu acho que é mais legal, uma vida melhor, assim, mais gostosa. Você fazer o que você acredita, ainda que você ganhe menos, ainda que por um tempo, porque eu acredito que depois você descobre jeitos de tornar isso, né, mais sustentável. Eu tô nesse período ainda. Fazer o que você acredita de verdade é tão mais fulfilling, não sei se tem uma palavra no português para isso. E assim, eu outro dia estava falando com alguém, a gente troca a nossa dedicação ao emprego por dinheiro. A gente não troca por tempo. E tempo talvez valha mais do que dinheiro. Com o tempo, você consegue fazer coisas que o dinheiro não te permite. É verdade. Se você fica só com o dinheiro e não tem o tempo... Aí você não vai cozinhar porque você não tem tempo. Aí você também não vai plantar porque você não tem tempo. Aí você não vai prestar atenção em certas coisas porque você não tem tempo. Você vai ter que comprar o que está pronto porque você não teve tempo. Nem sequer de saber como aquilo foi feito. Você vai comer de olhos vendados, né? Porque um cara está falando para você que aquilo substitui o que você teria se você tivesse o tempo. Então você aceita tudo isso passivamente e sua vida é assim. Porque está sendo... A sua vida está sendo criada por um sistema que você não participou. Mas se você tem o tempo, eu acho que você pode ter coisas melhores. Do tipo fazer sua própria comida. Eu não acho que a comida que a gente faz, ou que até o restaurante da esquina fez e você confia, não acho que a que veio sem você saber como é que é, substitui isso. Acho que vale mais. Uhum. E no fim, talvez você descubra que você nem precisava tanto daquele salário para ter as coisas de que você realmente precisa. Claro. Enfim, deu pra entender? Mas precisa ter coragem, né? Ou precisa. Não? Porque você está brigando contra todo um sistema social, né? Toda uma indústria monstruosa. Acho que em primeiro lugar você precisa ter coragem. São vários monstros que tem. Mas acho que a primeira coragem é de aguentar o conflito interno que você vai enfrentar, né, com isso. Né? Você vai ter dúvida. Puta, mas não tem emprego agora, né? No caso de você abandonar isso. O que eu faço? Como é que eu... Que status eu tenho, né, como uma pessoa sem emprego? Que estabilidade eu tenho? Que segurança eu tenho? Tem todo o sofrimento de você descobrir quem você é mesmo e o que você de verdade quer fazer. As pessoas, não é uma coisa pessoas chegaram para você e disseram você é louca, imagina? Você vai não, não, até porque eu nem dei muita oportunidade de dizerem. Teve um encontro que marcaram de colegas, né, de faculdade, que eu preferi não ir porque não estava no momento ainda de expor. Eu preferi não ser mais repórter e eu estou estudando nutrição agora. Eu achei que iam falar que eu... Oi? Para eu não ter que ouvir isso, falei, deixa eu amadurecer melhor o meu próprio entendimento do que eu estou fazendo para depois eu
ter a tranquilidade de explicar. Agora, deixa eu entrar num tema aqui que também é meu interesse enorme, assim, porque acho que a gente, nesse aspecto, está muito perto um do outro. Você abriu um blog e um canal no YouTube, está produzindo seus vídeos com todo o teu talento, que não é pouco. Você realmente tem, eu acho. E normalmente, as pessoas que entram nessa área têm uma expectativa de patrocínio, que é o modelo que o mundo conhece, tá certo? A televisão funciona assim, o rádio funciona assim, o jornal funciona assim. É um pouco isso, né? As indústrias vêm, as empresas vêm, as entidades vêm, põem sua marca ali, associam sua marca ao seu conteúdo e o patrocínio rola e é assim que vive a televisão, por exemplo, né? Ou a revista de onde você veio. Dificilmente existe uma outra forma tão robusta de viver, é o que a gente conhece. Só que nos teus conteúdos, assim, de alguma forma, na hora que você pega lá o nugget de caixinha e fala com muita simpatia, muita delicadeza, muita alegria de que aquilo não é bom e que o bom é você trazer isso do campo à mesa, como você mesmo disse, a Sadia não vai gostar de você muito, tá certo? Imagino que a Sadia... Obrigada por não gostar de mim. Pois é, imagino que a Sadia, por exemplo, que faz nuggets e que diz que aquilo é a coisa mais maravilhosa do mundo, ela não vai chegar perto de você, pelo contrário, não vai querer que você vá pra frente, né? Uhum. E daí, como é que faz? Quer dizer, na hora que você afasta, na hora que você fala da água de coco in natura, que eu peguei esses dois exemplos e fala que as de caixinha não são boas, e você mostra isso porque você bebe, né? Você mostra a tua cara, você fala... Certo? Também acredito que essas empresas também não vêm até você. Uhum. Na hora que a gente traz essa verdade para a mesa, porque de verdade você está trazendo isso para a mesa, né? É uma verdade que talvez toda a mídia tente fazer a gente pensar diferente, mas a verdade está ali nos teus vídeos. Você afasta essas empresas que são as empresas que normalmente sustentam a mídia, né? Uhum. Como é que faz? Bom, primeiro... tá no DNA do que eu faço não ter essas empresas perto de mim, né? Então, se acaso alguém ousasse me procurar para me oferecer patrocínio dessas empresas, eu falar, nego, obrigada, mas não. Mas eu acredito que, ainda assim, eu possa ser um canal patrocinado. Não sei se é o melhor caminho, porque esse é o mais usual, então esse seria, em tese, o caminho mais fácil, né? Um caminho já trilhado de ser bancada por meio de patrocínio. Mas como eu valorizo que as pessoas comam comida caseira, cozinhem mais, eu tendo a crer que marcas de panela, fogão, geladeira poderiam tranquilamente me patrocinar. Tá com você, né? Porque... não estou entrando em conflito de interesse, não estou me contradizendo e não estou oferecendo para as pessoas indiretamente nada que eu acredite que possa fazer mal. Uhum. Ao contrário. Eu quero que as pessoas tenham panela, geladeira e fogão em casa para poder cozinhar. E usem, né? Não só tenham lá enfeitando. Aliás, eu tenho até... Eu coloquei foto esses dias de louça lavada no escorredor para falar, ó... Isso faz parte de uma rotina de quem cozinha? Isso é legal. Se a sua cozinha está sempre limpa, você não mexe nela, não é um bom sinal. Você não está usando, né? Agora, eu achei muito legal uma coisa que me chamou a atenção, um vídeo que você fez alguns meses atrás, eu acho que alguns meses atrás, que foi quase quando eu te conheci mesmo, que eu entrei aqui. E que eu queria tocar, se você não se importar, que é esse de 2-3 minutos que tem, e que é uma chamada um pouco para o teu público chegar mais perto de você. E que eu queria tocar, se você não se importar. Eu vou botar aqui, deixa eu ver se eu consigo colocar aqui para lá. Eu tenho que... Deixa eu só ajustar um negócio aqui para a gente poder tocar esse vídeo. Cadê meu cursor? Volta aqui, meu filho, volta aqui. Olha lá. Deixa eu tocar. É um vídeo que eu achei super, super legal e que toca num ponto de sustentabilidade, eu acho, que do trabalho que você tem hoje, para que você possa continuá-lo, né? Eu vou tocar aqui para a gente ver. Olha só o que está aqui. Vamos ver aqui. Oi, tudo bem? Hoje eu não vim falar de alimentos. Hoje eu vim te contar dos desafios de fazer o canal do Campo à Mesa acontecer. Tem gente que vem dizer que eu sou corajosa por estar fazendo isso. Deve ser porque, apesar de fazer reportagens sobre alimentação saudável, o resto da mídia dificilmente faz críticas diretas à indústria de alimentos. Mesmo as blogueiras de dietas, que poderiam fazer um trabalho independente, aceitam dinheiro das marcas de alimentos para falar bem delas. Mas eu resolvi buscar a verdade, doa quem doer.
Deve ser por isso que o meu canal mais afasta do que atrai patrocinadores. Só que fazer esse trabalho não depende só de coragem. Depende também de financiamento. Você deve ter reparado que o canal tem anúncios. Quem coloca eles aí é o YouTube. E é o próprio YouTube que ganha dinheiro com os anúncios. Para mim, vem um percentual bem pequeno que está longe de ser suficiente para pagar as contas. Para fazer os vídeos que você conhece, eu trabalho bastante. Às vezes mais do que eu trabalhava quando eu era repórter de revista e recebia um salário para escrever reportagens. Hoje, sem salário nenhum, eu levo dias e às vezes semanas para produzir um vídeo. Eu preciso fazer pesquisa de campo no supermercado, fazer muita pesquisa na internet, são horas e horas bunda na frente do computador. Eu tenho que ler material técnico, artigos científicos, pesquisar no site das empresas, falar com o SAC das empresas, falar com assessoria de imprensa, às vezes fazer ligações interurbanas, entrevistas, seleciono produtos, analiso embalagens, escrevo roteiro, compro produtos. No dia de gravar, eu acordo cedo, preparo o cenário, preparo os equipamentos de gravação, escolho o figurino, me arrumo, gravo, depois eu edito, escolho a trilha sonora, os efeitos sonoros, renderizo, subo pro YouTube, publico. E eu ainda passo muito tempo publicando coisas no YouTube e conversando com vocês na internet, todos os dias. Ninguém me paga para fazer nada disso. E eu não sou rica. E o problema é que eu não vou poder trabalhar tanto, de graça, por muito tempo. Só que eu não quero parar, eu quero fazer muito mais. Eu quero fazer vídeos com mais frequência, eu quero fazer reportagens fora da minha cozinha, quero visitar fábricas, fazendas. Só que para fazer mais, eu preciso de mais gente trabalhando comigo, mais equipamentos e mais dinheiro para cobrir os custos, né? O jeito mais honesto que eu encontrei neste momento para conseguir financiar o meu trabalho é fazer a boa e velha vaquinha. Eu criei um perfil no Patreon, que é um site em inglês que organiza o financiamento coletivo de canais no YouTube e outros projetos. Para entrar na vaquinha, você se cadastra no site usando o seu perfil no Facebook ou uma conta de e-mail. Aí você clica no botão Become a Patreon, que significa torne-se um patrão. Escolhe com qual valor quer contribuir e autoriza uma cobrança mensal no seu cartão de crédito, débito ou na conta do PayPal. Quer me ajudar a fazer o bem? Então clica lá, lê tudo com calma, se tiver alguma dúvida me escreve, você já sabe como me achar. E não esquece, você é o que você sabe sobre o que come. Muito obrigada pela confiança e pelo apoio. Um grande abraço. Isso é uma história emergente, né? Na verdade, eu acho que as pessoas que estão mergulhando nesse mundo e de verdade colocando seu melhor nele, sem muita preocupação com o que está estabelecido, estão buscando modelos de sustentação, né? Como é que você está vendo essa tua iniciativa nesse aspecto? Do financiamento coletivo? Por exemplo. Então, eu já sabia da existência dessa possibilidade muito antes de começar. Uhum. Eu imaginava que um dia eu poderia apostar nessa alternativa. Não sabia bem como. E um pouco antes de eu criar esse perfil lá, o pessoal que eu conheço, que está no YouTube também, me deu a dica. Ó, agora tem esse site aqui, tem uns canais de YouTube que estão lá, ele é gringo, mas já tem uns poucos canais aqui brasileiros que também estão entrando. Aí me mostraram um canal brasileiro, até que eu não conhecia. Ah, tá. Aí entrou um canal que é bem amigo meu, assim, que entrou também... Acho que dá. E também tem gente que tá acompanhando que falou, pô, Fran, mas se você for pro campo do patrocínio, acho que você vai ter tanto problema, vão querer te empurrar coisas que você não vai querer fazer, você vai ter tanta dor de cabeça com isso, que eu acho que não é o caminho para você. Está em aberto por enquanto, não sei, ainda não tive nem aconteceu de eu sentar para conversar com alguém para ver se dá para fazer, se não dá. Isso... Se vier um dia, eu vou descobrir se é tão ruim quanto estavam prevendo, né? Me avisando. Mas me falaram que esse tipo de coisa que não envolve empresa seria muito mais adequado e talvez mais tranquilo. Ah, então deixa eu tentar, vamos ver. Porque a gente... Dizem que no Brasil a gente não tem essa cultura da doação, que nos Estados Unidos isso é muito maior, tem muito mais gente participando e tal, que dá de fato para você... tocar um projeto só com base em financiamento coletivo. Falei, ah, vamos ver. Aí, em junho, eu botei, acho que em 1º de junho, eu publiquei o perfil. E até eu fiz um vídeo que eu devo soltar amanhã, assim, fazendo um balancinho do que aconteceu até agora. Eu tenho um pouco mais de 100 pessoas que aderiram. Por meio desse perfil,
diretamente pelo PayPal, que é um jeito de você fazer a contribuição em reais, ou direto na conta, porque uma coisa que eu não tinha pensado, mas teve gente que falou, você não quer me dar um... número da, sua, da conta. Sua conta no banco, porque eu prefiro, porque daí não tem intermediário, não tem perda no caminho. Eu não tinha pensado. Aí, tipo, o primeiro que pediu, eu falei, tá bom. Aí começou a mais gente pedir, eu falei, quer saber? Vou abrir essa oportunidade também, essa possibilidade. Então, tem alguns contribuidores que estão vindo direto pelo banco também. Eu nem sei como é que fica depois a declaração de imposto de renda, que eu vou ter que descobrir. É uma coisa tão nova que eu acho que a legislação nem sabe como lidar com isso. Imagina, né? Lá no meu, na declaração, aquela sim, lista assim, de enorme, doadores. Não sei. Mas assim, eu estou experimentando, eu acho que o público está experimentando também. Não sei quanto dura, não sei se isso é uma coisa para longo prazo, se é uma coisa para curto prazo, se é um emergencial para... Ah, na hora que eu conseguir uma outra fonte, de repente a gente desfaz isso. Não sei bem, ainda estou... Tem um site brasileiro, tem dois sites agora, parece, que estão começando a fazer tipo o mesmo Patreon. Esquema de contribuições periódicas, porque até então só tinha esse por projeto, né? E por projeto eu acho que não me serve, porque... Sim, porque você não vive projeto, você faz vídeo todo dia. Não é todo dia, mas é uma coisa permanente. Ainda que eu não publique toda semana, eu estou o período todo pesquisando para poder produzir um vídeo que vai sair lá na frente, então... E por projeto eu teria que fazer uma coisa extra. Ah, mas por que você não faz um DVD? Pô, mas já basta tudo que eu faço, eu tenho que fazer mais uma coisa. Então, não sei se eu dou conta. Mas, assim, a ideia me parece honesta mesmo. Porque a gente tá... As mídias convencionais, elas... Vai televisão aberta, a gente não paga. Paga, a TV paga, a gente paga para ter... O serviço em casa. O Netflix, a gente paga também. O Netflix, que aliás é um negócio que eu acho que é super bacana, super os caras legal. Mandaram bem nesse modelo. Rádio também a gente não paga, é bancada por publicidade. Revista a gente paga. Não tem revista de graça. Então, se as pessoas topam comprar um produto que às vezes elas nem vão ler inteiro, não é? A gente comprou a revista por causa daquela matéria X lá que te interessava. Me parece adequado que as pessoas contribuam voluntariamente com o valor que elas acharem justo por uma informação que elas estão recebendo. Mas, assim, tem outros jornalistas, né, não só no Brasil, mas tem toda a mídia, como o modelo convencional de mídia está em crise. As demissões que estão acontecendo são por causa disso. A publicidade já não está querendo ficar nos meios convencionais, está meio que se dissipando nas novas mídias. Está todo mundo correndo para descobrir qual é o novo jeito de ganhar dinheiro com informação. Aplicativos também são uma nova maneira. Então, o financiamento coletivo é um desses novos modelos, que é o primeiro que eu estou experimentando. Que saia, eu descubra novos aí, eu vou fazendo um pool, que eu acho que acho que esse é o mais provável de acontecer. Um mix de vários de canais, fontes, várias de receita. Fontes. Onde é que você se vê daqui a 2 anos? Vixe. Oxe, que pergunta. Quem falou que eu me vejo daqui a 2 anos? Não precisa, será? Você tá otimista com esse caminho, né? Porque você parece feliz com eles. Não, eu nem tenho plano B, porque eu me vejo sendo Francine, fazendo o que eu estou fazendo hoje. Então... Não passa nenhuma outra coisa pela minha cabeça que eu possa fazer que não seja muito parecido com o que eu estou fazendo agora. Porque não tem outra coisa que eu realmente acredite que eu vá fazer bem, que eu vá trazer contribuição para o mundo. Porque eu não quero fazer uma coisa que seja útil só para mim também. Você está feliz, né? Eu tô. Bem feliz. Eu tô. Tem as angústias envolvidas também, porque você não sabe quando que você vai conquistar determinada coisa, as coisas são demoradas, eu tô sozinha. E o fato de estar sozinha é um desafio. Não tô com uma equipe trabalhando comigo, não tenho quase com quem trocar ideia também, né? Então, mas mesmo assim, os problemas que eu enfrento hoje são problemas até gostosos perto dos que eu tinha quando eu não tava feliz. Você tá sozinha mais ou menos, né? Porque o teu canal tem mais de 60 mil pessoas com você, né? Mas eles estão ali consumindo o que eu produzo. Na produção eu tô sozinha. Por enquanto. Daqui a pouco você vai ver uma coisa. Olha só, eu assim, essa é uma conversa, essa história da sustentação e do quanto você tá abrindo mão de um modelo...
convencional, para entrar num modelo que sai de dentro de você, que espelha o melhor de você e que beneficia todas as pessoas que imagino que estão seguindo o teu canal, porque, de verdade, é, gente que está preocupada com saúde, o teu canal é uma fonte incrível, né? Não, isso, muito autêntico. Isso, é, assim, eu não posso reclamar. Isso está sendo absolutamente sensacional, o uso que as pessoas estão fazendo dos vídeos. Eu ouço muito e recebo muito comentário de professores que estão usando em aula, de alunos que estão levando também para alguma apresentação em aula. Isso em ensino fundamental, médio e superior. Uhum. É... E gente que está usando para si mesmo, que está levando para a família. Outro dia tinha um cara falando que está conseguindo, ele está fazendo uma reeducação alimentar, que ele está conseguindo deixar de tomar tanto refrigerante. E aí eu fiquei até preocupada, porque ele tinha um padrão de consumo, pelo que ele falou, que era muito alto. E eu perguntei se ia tomar água. Ele é, então, agora eu tô me esforçando para tomar mais água. Acho que o médico tinha falado também para tomar mais água. E eu também tô... Eu falei, você viu o vídeo dos sucos com gás? Vi, eu tô fazendo bastante aquele de uva com gás, muito gostoso. Aquele tá me ajudando bastante. Eu falei, nossa, coisa assim que eu fiz como um conteúdo a mais ali, que eu nem achei sem que grandes compromissos. Nem iam gostar, mas que traz uma diferença para a vida da pessoa que eu não pude prever, que foi, putz, cara. É muito legal, assim, saber que tem gente se ajudando, assim, com isso. Isso me deixa muito contente. Muito legal. Ó, a Francine tem... Bom, vou voltar aqui só para deixar as referências dela aqui na tela. Então, tem o blog, canaldocampoamesa.com.br, que é esse que eu vou pôr na tela aqui, ó, canaldocampoamesa.com.br. No YouTube do Campo à Mesa, é o canal da Francine, que os vídeos estão todos lá. E para quem acompanha a gente, eu já fiz esse tema de alimentação, saúde, já veio para cá algumas vezes, né? A gente está tateando ele ainda, tentando tomar coragem para entrar a fundo nesse tema, da mesma forma que a gente fez com o tema educação. E eu queria lembrar, talvez, dois episódios que a gente colocou aqui. Esse do Põe no Rótulo, que foi um episódio que a gente fez com a Ana e com a Cecília, que são duas mães. Episódio número 202 dos diálogos, que é esse que está na tela aqui. E mais um episódio anterior, que eu não vou me recordar o número, que eu fiz com o Marcelo Cadelmar também, que traz essa história da alimentação como um dos eixos mais importantes da vida, para que você possa cuidar do teu corpo, né? Que afinal é ele que sustenta o resto, né? A nossa carcaça, que leva a alma junto, que leva a gente para frente e faz com que a gente consiga interagir um pouco com esse mundo. Então, tem esses temas estão aí nos episódios anteriores. E daí eu queria te agradecer, assim, imensamente, por você ter aberto o teu tempo e vir aqui compartilhar a tua história. Prazer. Muito obrigado. Obrigada mesmo. Obrigada pelo convite. Espero que seja a primeira de muitas. Estamos aí. Muito legal. Gente, muito obrigado vocês estiveram conosco aqui. A gente volta com mais um episódio. As pessoas que participaram do chat, que estão aqui conosco, em especial a Laura, que se conectou aqui, que foi assim, ela que simplesmente disse, agora vai, Maurício, não tem jeito, venha para cá. Queria agradecer vocês. Então a gente se vê no próximo episódio. Um beijo para todos.